Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos para mais... Vai que eu caí aqui, gente. Sejam todos bem-vindos, senhoras e senhores. Bom dia, Jane. Bom dia. Gente, a história de hoje é de Malvina e Orlando. Viveram aqui nesse local. Orlando bebia, senhoras e senhores. Chegava em casa e agredia Malvina. Ela tinha 3 filhos, senhoras e senhores. Só que de nada podia fazer. É. Orlando batia nela que ela ficava até mole no chão, meus amigos, minhas amigas. Só que um belo dia, Orlando bebeu e chegou em casa. Os meninos saíam tudo correndo, meus amigos, minhas amigas, porque ele começava a jogar as coisas neles. Só que Orlando começou a agredir ela de novo, meus amigos, minhas amigas. E o cão dela avançou em Orlando, meus amigos, minhas amigas, e tirou a própria vida de seu marido. Viu que história interessante, meus amigos, minhas amigas? O cão defendeu a mulher. Gente, quero deixar uma dica importante para você. Você que quer comprar seu primeiro aparelho detector, é a Radar Detector. Vou deixar o link abaixo, vou deixar o telefone do nosso amigo Japa. E quem está chegando para ficar com nós é a Trap Bull Facas também, que tá chegando para ficar com nós. Vou deixar o telefone abaixo e o link lá do Estragando a Trap e Bufacas, meus amigos, minhas amigas. Enquanto eu ligo meu aparelho de detector aqui para nós fazer esse pente fino, a Jane vai dar uma panorâmica para vocês aqui deste local aqui, hein? Vamos lá. Vamos, pessoal. Olha, eu queria mostrar para vocês que interessante. Deixa eu virar aqui, ó. Pera aí. Essa árvore aqui, olha, ela cresceu assim, ó. Olha que interessante. Muito interessante mesmo, ó. Ela abriu uma forquinha para um lado e para o outro, né? Ela... E olha, e ela vai para lá, ó. E ficou grande o negócio. Olha o tamanho do galho. Aqui tem umas árvores bem interessantes aqui nesse lugar aqui. Aqui, ó. Essa daqui, ó. Olha, ela fez uma curva. Deixa eu virar pra cá pra vocês verem. Tem que andar com cuidado aqui pra eu não cair. Olha. Que interessante. Muito interessante, né? E essa no chão, você viu? É a teia de aranha, Jane. Pera aí. É. Cuidado. Pera aí, acho que eu não vi e passei nela. É. Tô assustada aqui, gente. Porque tem umas aranhas que é perigosa, né? Olha aqui. Olha como a natureza é bela. Ó, nasceu aqui uma árvore encostada na outra árvore. Um cipó enrolou nela. Olha que interessante. Aí aqui, ó, ele soltou dela. E cada um seguiu seu rumo. Olha. Não, e abraçou essa árvore e foi. Eu não sei nem quantos metros dá isso aqui. Eu sei que dá um prédio muito alto se fosse pra ser, olha. Eu não consigo nem ver a copa da árvore. É muito interessante, né, gente? Aqui é um local bem bonito, ó. Olha que bonito. É um bosque. Muito bonito. No quintal da casa. Então, agora vamos voltar para os nossos vídeos. Pera aí. Vamos lá, Jane. Tá tão buraco aí, Jane.
É, o quintal daqui tá bem acidentado. É um sinal fortíssimo, meus amigos, meus amigos, ó. Deixa eu mudar essa configuração aqui, que ela tá minha... Ó. Vamos calar pra ver o que que é, gente. Essa semana eu não tô muito legal, gente. Ó. Ele tá aqui mesmo. Vamos ver o que é. Tá no meio da raizeira aqui, hein? Rapaz. Ó. Tá por aqui, Jane, ó. Olha aqui, ó. Perto aqui, gente, ó. Ó. Ah, aqui já, né? Ah, rapaz, o que é isso aqui? Uai! Ó. Tem um pezinho aqui, ó. Ah, gente, isso aqui... É tipo guardanapo? É, ó, mas bonito, hein? Dourado, né? Pega os detalhes aqui. Ó, começou até enferrujar aqui já, gente, ó. Fazia tempo que isso aqui tava aqui, ó. Tá até verde aqui embaixo, aqui, ó. É muito chique, hein? Olha só. Ah, rapaz. Muito bonito. Vamos dar uma conferida nesse buraco aqui de novo. Se tem alguma coisa aí, a gente vai dar continuidade, hein? Ó. Não tem mais nada, meus amigos. Vamos tampar o buraco e... E vamos dar continuidade. Vamos dar continuidade aqui. Olha esse pó aqui, gente, ó. Olha um aqui também aqui, ó. Olha só. Tem bastante. Passar no pé aqui, tá? Ver se tem alguma coisa aqui. Não tem nada ainda não. Tem folha. Ó. Finalzinho 23, 24, meus amigos, minhas amigas. Vamos cavar para ver o que que é. Uma de raiz, gente. Vamos ver se... Vamos tirar aqui, ó. Olha só aqui que é a raiz aqui. Ó. Rapaz. Aí a pá não entra, ó. Por causa das raízes, ó. Ó. Tô por aqui, gente, ó. Ó. Eita, olha aqui, gente. Ah, mas que coisa bonita isso aqui, hein? Olha só. Ó. É um cachinho de uva isso aqui. Será, Jana? Ó, mostra bem de pertinho, ó. O que, que será que é isso? Ó. Ó. Eu não sei o que que é não, ó. Olha aqui embaixo, gente. Todo detalhado aqui. Parece que é uma moeda, ó. Ó,
Ah, uns cachinhos de uva. É isso, Jane? Uhum. Ó, é uma folhinha aqui. Cachinho de uva. Aqui também eu acho que é uns cachinhos de uva. Eu acho que aqui é um galho da uva. E fizeram essa peça aqui, meus amigos, ó. Vira de lado. Assim? É. Ó. Mas muito bonita, viu? Ó. Chique demais aqui. Realmente, eu não sei do que é essa peça, não. É, se alguém souber o que é... É, fala e deixa nos comentários pra gente. É, porque... deixa só nos comentários aqui. Será que tem mais alguma coisa ali? Põe no bolso aqui. Não tem mais nada aqui não, meus amigos. Vamos tampar. E prosseguir. Olá, meus amigos, minhas amigas. Tá tomando água, Jane? Porque tá calor hoje, hein? Tô. Tem que hidratar bastante. É. Ainda mais que eu tava doente, né? Agora tem que se hidratar bastante. Ah, se enroscou aqui. Ó. Sinal fortíssimo, meus amigos, minhas amigas. Ó. Tirar aqui. Ixi, parece que a abelha me pegou aqui, Jane. Ixi. Ó, vou ver uma ferroada bem no... bem no pescoço, meus amigos, ó. Mas vamos lá. Por aqui, já perdi até o rumo que tava o negócio aqui. Vem aqui, ó. Sinalzinho 5, 6. Fico longe assim, gente, porque o Thomas vai cavar e joga a terra tudo em mim. Ah. Joga a terra pra ó, todo lado. Olha aqui. Então eu espero ele cavar pra eu chegar perto. Ó. Eu, pra mim é coisa grande, hein, gente. Ó. Ó. Jane, já apareceu aqui, olha aqui. Ó. Olha aqui. Que coisa bonita isso aí. Rapaz, vamos com cuidado aqui porque vai cavar aqui um cavadinho pra poder sair. Vai sair já. Ixi, olha aqui, gente. Olha só. Meu Deus do céu, essa fazia tempo que tava aqui já, hein? Ó. Olha só. Esse aqui tá parecendo aquelas. Ô, Jane, pega aqui bem detalhado. Ó. Será que é o conjunto daquele outro lá, Jane? Eu acho. Ó. Com as uvinhas. Esse aqui tá parecendo uma arça, gente, ó. Eu acho que é de colocar vinho, não é não? Será? Ó. Eu acho. Tá meio emperrado aqui. Não vou mexer não. Deixa pra limpar em casa, gente. Ó. Eu acho que isso aqui, ó. É de pôr garrafa de vinho. Ou de enfeite, gente. Ou pra servir. Eu não sei, né? Mas muito... Olha, isso aqui é bonito demais. Olha aqui. Deixa eu ver se tem alguma marcação mais, gente. Eu acho que é de prata isso aqui. Pesado. Ó. Olha que peso. Pega o peso, Jane. Você vê que peso que é isso aqui. Ó. É realmente muito pesado. Essa aqui valeu a pena, hein, Jane. Ó. Chique no último, ó. Muito bonito mesmo, gente. Vamos pôr de pertinho. Vocês viram o cabo aqui, ó. Ó. Cadê? Aqui a alça, ó. Cadê? Não mexe, não. Aí. Ó. A alça aqui, ó, do cabo. Aí vem aqui atrás, ó, com as folhas. O pezinho parece que é um galho, meus amigos, ó. Aí esse outro pezinho aqui, ó. Parece que é uma uva, ó. Ó, e aqui todo detalhado, vem com as florzinhas, ó, a uva, outra folha de uva, mas muito bonito, hein? Show de bola esse aqui. Segura aqui, gente, deixa eu dar uma conferida nesse buraco.
gente. Não tem mais nada aqui não, gente. Vamos tampar. E a gente vai seguir já. Vamos lá. Olha o passarinho cantando, gente. Muito bonito o local aqui, hein? Ó, finalzinho 33, 34. Gente, esse barulho que faz aqui, ele é chamado de localizador. Esse aqui é o 540, o Vanquish 540. O 440 também tem. Então, pra você saber o alvo exato, você aperta um botão aqui, ó. Ó, aqui no painel mostra o centro que tá o alvo identificado. Então, vamos lá. Deixa essa flor aqui. Vamos ver se já dá para identificar aqui já. Olha aqui, Jane, já deu uma brilhada aqui, Jane, ó. Ixi. Tá parecendo aquele espírito, gente, ó. Olha aqui, Jane. Uhum. Tá parecendo aquele espírito, né? Ó. Muito chique, hein? Olha. Ó, tem mais coisa aqui, gente. É o outro, ó. Olha aqui, ó. Rapaz, ó, mais um aqui, ó. Duas peças. Nossa, essa aqui já tá, ó, desgastada, gente, ó. Mas foi duas, ó. Muito bonito, hein? Olha só. Que coisa chique. Olha o fundo, ó. Vou mostrar todo detalhado pra vocês, ó. Tem uns detalhinhos aqui, ó. Na ponta, ó. Tá dando pra pegar certinho, Jane? Tá. Ó. Tem umas florzinhas aqui, parece, ó. É flor nela, ó. Bem aqui assim, gente, ó. Tem uma folhinha. É uma folhinha, né? Ó. O outro também é a mesma coisa, gente, ó. Muito bonito, hein? Deixa eu pôr no bolso aqui. Será que tem mais alguma coisa aí? No pequeno não tá dando nada. Vamos passar o grande pra ver? Passar o grandão para nós ver o que tem aí. Tem mais alguma coisa que não tem? Ó, não tem mais nada, meus amigos. Conferi o buraco. Minha Jane tá meio assustada hoje. A gente faz um barulho de foi e ela já tá. Ó. É, não tem mais nada não, gente. Olha aqui, sim. Gente, eu queria mostrar isso aqui para vocês. Ó. Isso aqui, ó, porque tá morrendo, tadinho. Mas é chamado de acho que azedinha. Ela dá uma florzinha rosa. E essa plantinha aqui, ó. Que tem uma menorzinha. Ai, pisei. Uma menorzinha. Ó, maior aqui, ó. Deixa eu sair da frente. Alguém sabe o que é isso? Eu achei bonito, mas eu não sei. Que plantinha é essa? Olha que lindeza. Bom, meus amigos e minhas amigas. Nós chegamos mais um final de aventura. Ó, o que eu encontrei foi essa pecinha aqui, muito bonita. Eu acho que é par dessa peça aqui, ó. Eu vou deitar ela aqui, ó. Olha só. Muito bonito, hein? Eu, pra mim, isso aqui eu acho que é um expositor de garrafa de vinho. Achei esse pratinho. Esse outro pratinho aqui, gente, ó. Esse aqui já tá até meio enferrujado, mas é um porta-guardanapo, ó. Muito antigo, viu, gente, ó. Muito bacana também, viu? Então deixa eu dar outra panorâmica aqui, ó. Bem de pertinho, que vocês gostam de ver de pertinho. Esses aqui foram os pratinhos. É um porta guardanapo, ó. Muito bonito. Agora a celeira do bolo foi esse aqui, ó. Muito bonito também, viu, gente? Olha só que peça linda. Tá bom, meus amigos, minhas amigas? Fique todo mundo com Deus. E até semana que vem. Até mais.